o atual campeão brasileiro de boxe. Aí está ele, segue rumo ao ringue. Vai ele para mais uma batalha, mais uma luta. Com certeza uma luta difícil, porque o Campeonato Brasileiro reúne os melhores atletas do país. Aí está, tudo pronto, está aí, portanto, está no ringue. As luzes são acesas e quem vai conduzir o combate é o árbitro Júnior da Paz. É do Distrito Federal. Moni. Olha, o Joel, como você tinha falado, da Bahia. Joel é 4 vezes campeão brasileiro. É, participou do Campeonato Mundial Militar. Ele foi para o Campeonato também Civil. É um atleta que também tem um currículo internacional. É, ele foi vice-campeão numa competição na República Tcheca. Então, assim, tem um currículo invejável. Ele que é também atleta formado por Marquinhos, no Clube Triunfar lá e Academia Champ. Já o Ícaro de Sergipe, de Pernambuco, desculpa, ele é da Espartagim, treinado por nosso amigo ali, o ex-presidente, o Jaime. Ele que é lutador de MMA, tem 4 lutas, 4 vitórias, 4 nocaute. E tem 2 lutas no boxe profissional. Então, assim, o Joel é favorito por todo o histórico hoje, por ser atleta da seleção. Mas tem que ter cuidado que o Igor é um atleta que pega muito forte. E vai, com certeza, buscar o combate. De um lado, um atleta vice-campeão na República Tcheca, o de azul. 4 vezes campeão brasileiro. Ele é baiano. Do outro, o pernambucano Ícaro Almeida. Vem de outra modalidade. É forte ele, tem golpes duros, potentes, como já disse o Moni. Você vai acompanhando o Campeonato Brasileiro. Joel da Silva é o de azul, baiano. Bahia vai tentar emplacar mais um na seleção elite masculina. Perdeu na 50-51. Não conseguiu chegar às finais com o Ronaldo. Na 57 chegou com o Ramon às finais do Campeonato Brasileiro. Na 63,5 não conseguiu chegar. Na 71 quilos, Caian garantiu passaporte para a final. Na categoria 80 quilos, o Isaías também não conseguiu carimbar passaporte para a final. 92 quilos, o Keno Marley. E agora, você observa aí, o Joel vai tentar aí ser o 4º finalista baiano na classe elite masculina, Campeonato Brasileiro de Boxe. Vamos lá então, no detalhe para você. O Pernambuco no masculino não conseguiu emplacar ninguém no masculino. Mas no feminino tem 2 atletas nas finais, 50 quilos com a Carol e também na categoria até 60 quilos. É tudo isso ou não? Tô certo, é? Tô bom de perfeito, memória ou não? Tá com a enciclopédia do boxe. Opa, nem eu tô tanto, aprendendo, viu? Aqui contigo nesses poucos dias que eu tô aqui, muito boa a memória. Vai observando no detalhe. Trabalhando aí, e realmente o Joel tem mais recurso, é um atleta que tem uma envergadura maior, consegue trabalhar ali um pouquinho na distância dele, que é da média pra longa. O Ícaro tem que buscar realmente, porque se ele ficar nessa distância aí é muito confortável para o Joel. Ele não vai achar realmente o Joel. É muito confortável para o Joel. Se ficar nesse ritmo, ele tem que tentar tomar a iniciativa. Joel vai fazer o suficiente para ganhar a luta. O vencedor vai garantir passaporte para a final. Joga com a base de esquerda neste momento. Muda a base o Joel. Muda a base para a direita. Agora sim, ele atira. Vai tentar aumentar o ritmo aqui. Vai jogando, vai impondo volume no combate. O volume atira na linha de cintura. Tenta responder à altura, não consegue o Ícaro. 1, 2. Bateu, saiu. Termina o primeiro round do combate. Ô Moni, o que é que você faria? Você tem do lado, você tem lá o Joel. Você diria para ele, acaba logo com o combate e você tentaria ele aquecer para as finais do Campeonato Brasileiro? Não, se você acaba o combate, você acaba não treinando. O nosso objetivo é justamente treinar, lutar 3 rounds. Por quê? Porque você vai ganhando condicionamento físico e confiança, né? Vai mostrando que é homem. Se acaba a luta no primeiro round, você acaba não sabendo. Claro que ele vem de outras competições, né? Mas quanto mais você treinar, você pega um atleta desse com a envergadura menor, quer começar a treinar aquilo que eu gostaria de fazer, fazer contra-ataque, fazer criar novas oportunidades
e ganhar confiança, né? Então, se você acaba a luta, é importante pro público, a galera gosta, mas para o atleta em si não é bom. Porque ele acaba no primeiro round, ele acaba não treinando, né? Tem que pôr em prática o que foi feito no dia a dia, lutando três rounds, principalmente quando é uma luta intensa, que aí você mostra, pô, realmente, a cada luta você vai melhorando, né? Legal. Que utilize pelo menos para treino, diz o Mônio com relação ao Joel, atleta da seleção brasileira, da categoria super pesada. Vai secando o corner aí. Júnior da Paz, funcionário público federal, vai conduzindo o combate. Júnior da Paz é do Distrito Federal. Aluno também do professor Mauro Silva. É uma estrela internacional. O Mauro está dizendo aqui, já é uma estrela internacional, Júnior da Paz. O Mauro é delegado técnico internacional. O Mauro, se tem alguém que viaja muito, é o Mauro, né, Mauro? Conhece mais de 75 países, é isso, Mauro? 80. 80 países. Se tem alguém que assiste luta de boxe no Brasil, é você, Mauro. No mundo. No mundo, né? Tá certo. Vamos lá no Campeonato Brasileiro. Eu também tenho o privilégio, ao lado do Mone, ao lado do Mauro, de acompanhar lutas e mais lutas direto aqui de Foz do Iguaçu. Campeonato Brasileiro, temos que estar atento, acompanhando, observando. Vamos, na medida do possível, tentar ser até didático para que você consiga compreender e entender mais o boxe olímpico. Vai impondo agora, responde. Uma sequência de três aplicadas pelo Joel. Respondeu o atleta pernambucano, paralisa o combate, o Joel. Tem que arrumar a linha de cintura. A arbitragem tem que estar atenta. Vamos lá. Estamos no segundo round. Um, dois, aplicado. No vazio. Não conexão perfeita. Joga plantado. Tenta encontrar a distância. O Ícaro Almeida, do Pernambuco. Pernambucano. Vem de outra modalidade, lutou MMA, participou, fez luta profissional, como diz o Mone. Está no boxe olímpico, enfrentando o atleta da seleção brasileira, 4 vezes campeão brasileiro. É o atual campeão elite, Joel. Joel da Silva, baiano, de Salvador, na Bahia. Atirou o golpe de esquerda. Vai tentar. O Joel está tentando encontrar a distância para atirar na linha de cintura. Começa em cima. Vai lá, vai tentar. Ele começa em cima, está preparando. Está tentando. Agora sim. Mas é valente o atleta pernambucano. Ele assimila os golpes. Pelo volume, o Joel vai ganhando. Agora na linha de cintura. Novamente, atira. Se fecha, joga na distância. O Joel. Finalzinho de round. É o penúltimo combate da programação desta sexta-feira, e termina o segundo round. É o Campeonato Brasileiro de Boxe, direto de Foz do Iguaçu. Mone, gostou do round, Mone? Ah, o Joel, como eu tinha falado, né? O Joel é favorito, o Yuri, o Ícaro é um atleta perigoso, mas o Joel é inteligente, é um cara que sabe que tem que manter a distância, não pode encurtar, não pode deixar o Ícaro tirar o espaço, porque ele é um atleta muito forte, qualquer momento pode tomar uma mão e se machucar. Mas o Joel é favorito, pra mim não só favorito pela luta de hoje, como pelo título, né? Vai confirmar o quinto título brasileiro aí, com certeza. Vai confirmar o título brasileiro, é favorito, pelo menos é favorito para a conquista do título de campeão brasileiro. Diz o Mone, penúltima luta da programação, direto aqui de Foz do Iguaçu.
Os melhores atletas de boxe do Brasil se encontram aqui. Vamos lá, terceiro e decisivo round do combate. Só um nocaute para salvar ou para garantir o passaporte do atleta pernambucano. Perdeu os dois primeiros rounds por decisão unânime. Terceiro round. No detalhe para você, amigo internauta de todo o Brasil, você acompanha pelo canal olímpico do Brasil. Você acompanha o Campeonato Brasileiro. Também acompanha pelas plataformas da Confederação Brasileira de Boxe. 22 lutas pelas semifinais na programação desta sexta-feira. As finais acontecem amanhã, a partir das 5 da tarde, horário de Brasília. Vai jogando o suficiente para ganhar a luta o atleta da Bahia, Joel da Silva. Um diretão perfeito, bem conectado. Sentiu o atleta pernambucano. Mas é forte ele é forte. É forte. Ele que está acostumado a lutar MMA, né? Então assim, está acostumado a lutar 3 rounds de 5 minutos. Então 3 de 3 para ele é aquecimento. Só que o Joel está castigando ele ali, está machucando a região da cintura. Só que, e o Ícaro, inclusive, ele teve passagem pela seleção no ciclo de... Se eu não me engano, em 2012, ele teve uma passagem rápida pela seleção. Então, o atleta veterano também, ele parou, voltou, então tá de volta aí pro boxe olímpico. Mas ele tá já lutando profissionalmente, já tem 2 vitórias no boxe profissional e 4 vitórias no MMA. Tá aí, portanto, são informações passadas pelo Mone. O Mone vai castigando ele na linha de cintura, vai jogando o suficiente para ganhar o combate. O Joel, um atleta da seleção brasileira, tem um histórico de muitas lutas, enfrentou os melhores atletas do mundo e aí vai ganhando o combate. Nós estamos falando deste município chamado Foz do Iguaçu. 230 mil habitantes, prefeito da cidade, Francisco Lacerda. Francisco Lacerda é do PSD, o partido dele. Vamos lá, no detalhe agora. Vai tentar aplicar a sequência. 1. Não respondeu. 2. Vai impondo o volume apenas o Joel. O Legislativo Municipal de Foz do Iguaçu tem 20 vereadores. Vamos lá, afasta um pouquinho. Toma um pouquinho de fôlego, entra com o jab, está travado, não responde o atleta pernambucano. Vai ganhando pelo volume, tem conectado os melhores golpes. Não responde, está travado, vai terminar o combate. Joel da Silva vai garantir o passaporte para as finais do campeonato. E é o que acontece, termina a luta. Termina o combate. Fim de luta, vence o atleta Joel. Vamos agora para o anúncio oficial. O atleta pernambucano é valente, assimila golpes, está no boxe profissional, enfrentou um dos melhores superpesados do boxe olímpico brasileiro. No corner, você observa aí o Jaime na equipe técnica da seleção pernambucana. Categoria acima de 92 quilos, de decisão unânime, é o atleta do corte azul, Joel da Silva. Joel da Silva vence o combate. Está classificado para a fase final do Campeonato Brasileiro de Boxe. Aí está ele. Joel Silva também é sargento do Exército, né, Mone? É terceiro sargento do Exército. Terceiro sargento. Da Força Armada. Hoje a Força...